Nome, Luiz Inácio, quer dizer, Muniz Epitácio. Apelido. Lula, não, quer dizer, Gula. Meu apelido é Gula porque eu como demais. Um país. Venezuela, quer dizer, Veneza. Veneza, isso é. Veneza é país, né, moça? Uma cor. Verde. Eu quero dizer verde, a cor verde dos militares que eu gosto tanto do exército. Uma mulher. Margaret Thatcher. Thatcher. É. E a Dilma. Não conheço. E a Gleisi. Nunca vi. Vamos falar de cultura, então. Um livro. A Bíblia. Uma passagem bíblica. Ah, tem muitas, minha querida. Mas fala uma. Ah, aquela em que o Frodo joga o anel no vulcão. Eu não me lembro do velocípedo direito, qual que era. Um prato. Olha, prato para mim tem que ser cheio, cheio de comida. Diferente dos pratos vazios que você vê nesses países comunistas. Eu já te disse que eu odeio a esquerda, eu sou de direita. Bebidas. O que você gosta de tomar? Os meios de produção. Quer dizer, não, vinho. Eu gosto de tomar vinho, que nem Jesus. Eu já te falei que eu sou muito cristão. Lula quer fingir que não é da esquerda e acha que todo mundo vai acreditar. Em uma longa reunião na última segunda-feira, o ex-presidiário Luiz Bebasso Lula da Silva e o ex-governador Geraldo Alckmin estabeleceram com partidos da coligação uma estratégia para ampliar o palanque da campanha presidencial. Segundo presidentes de partidos ouvidos pelo G1, toda a estratégia que está sendo definida é para tirar de Lula o carimbo de um candidato da esquerda e transformá-lo em um candidato de perfil de centro. E com isso atrair o eleitorado moderado que está afastado da assombração de Nove Dedos. Para isso, o bandidinho sem dedinho conta com os palanques com candidatos de perfil de centro, como aconteceu com o PSD do ex-prefeito Alexandre Calil em Minas Gerais, e foi um fracasso, não deu nada certo, lembram? E também um programa de governo para enganar, digo, agradar o empresariado. Ou seja, Lula está fazendo agora aquilo que o Haddad fez no segundo turno de 2018. Esconder o Lula, esconder o PT, esconder a cor vermelha, esconder que é de esquerda. Ué, mas o Lula não é o candidato líder nas pesquisas, disparado em primeiro lugar, que vence tranquilo no primeiro turno? Então por que mudar de estratégia? Por que esconder o que ele realmente pensa? Esconder o partido dele? Esconder os comparsas dele? Não deu certo antes, também não vai dar certo agora. Em primeiro lugar, porque o grande problema do Lula não é ser de esquerda, é ser ladrão. E esse carimbo nem o STF, nem a imprensa, nem o Macron, nem o Papa conseguiram tirar. Em segundo lugar, porque se a esquerda e o PP hoje têm toda essa rejeição, é mais por culpa do Lula do que por qualquer outra coisa. Lula esconder que é de esquerda é como o goleiro Bruno esconder que jogou no Flamengo e achar que isso vai resolver a imagem dele. E em terceiro lugar, porque anteontem mesmo o Lula estava falando em controlar o consumo da classe média, em regular a mídia, regular as redes sociais, em ter um Estado forte como a China, em desrespeitar o teto de gastos, além de discursar em assentamento do MST e de ser parceirão dos governos socialistas de Cuba, Venezuela e Argentina. Ou seja, o puro suco da esquerda radical. Com a internet, a galera desenterra e divulga vídeos constrangedores do Lula de 20, 30 anos atrás. Imagina do mês passado. Lula sair dizendo agora, aos 44 do segundo tempo, que é de centro, é como colocar um batom na Jandira Fegali e torcer para ela ficar igual a Gisele Bündchen. Essa nova tentativa de Lula enganar o eleitor e o mercado parece uma estratégia muito desesperada para alguém que a mídia diz que é o líder absoluto. Lula já tentou convencer as pessoas de que não sabia do mensalão, de que não existia Foro de São Paulo e de que não era ladrão. Agora, Lula vai tentar convencer os brasileiros de que ele não é Lula. Que eu acho difícil que mesmo que a gente fizesse a revolução hoje nesse país, depusesse o governo,
A gente, para implantar esse socialismo, levaria quanto, uns 30, 40, 50 anos para implantar num país tão de tantas coisas como o Brasil. Por isso, ninguém precisa ter tanto medo que não vai acontecer tão imediatamente. Tá? Nós precisamos plantar agora para colher daqui a alguns anos. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.